a rocha pega. Até depois do sol raiar, a gente consegue fazer essa entrega. Tá bem frio, que faz 16 graus, tá bem gelado, hein? É isso aí, só a hora que tá mais, um pouco mais atrasada aqui, 3:38 tá marcando aqui. Tá muito louco, empinando pra caramba. Dá uma sossegada aí na direção.
raiar, o dia já tá bem claro. Tive que jogar de lado, ficando batendo sua traseira, percebi. Você viu aí, ó, carregaram minha carreta com uns troncos mais grossos. Seus troncos tudo fininhos. Já virar direito, hein? Fique esperto. Top a ponte, hein, diferenciado. Depois da subida da ponte aqui, já dá pra sentir o sol aparecendo. Mesmo, tem uma ferradura ali na frente, nervosa. No trânsito aí, pode vir passando aí que não vem ninguém. E seja bem-vindo à República Tcheca, já com uma curvinha em U. Cuidado aí, filho, então você capota.
passando. Aqui não tocou música não, mas pior que essa entrega tá no limite mesmo, hein? Falta 2 horas e 13 para poder concluir a entrega e o GPS diz que nós iremos chegar em 2 horas e 8. Vamos deitar o cabelo aí para tentar cumprir o prazo. Fazer a entrega, abaixo de 2 horas já começa a tocar essa musiquinha. E pior que toca alta, bicho, ainda, hein? Cabelo aqui, 115 por hora.
Cheguei na entrada direita aqui já. Sentido Ronco. Falta 40 minutos para terminar. Ah, tá de boa. Partiu. Vai na frente, Thiaguinho, pra você parar lá no posto. Beleza, bora, bora, bora. Partiu, partiu, partiu. Bora aí, você não tá falando nada, velho. Bora, arrocha o pau. Acertei, Rafa. Começou o trabalho? Deu, meu carinha já tá dando vertigo. Aqui também, velho. Tá sumindo tudo. Será que o Lindomar veio? Tá zero bala. Então vem, filho. Cola em nós. Agora nós temos que deitar o cabelo aqui, então dorme no volante. Logbook para estourar o logbook. Chega não, hein? Dormindo no volante aí. Vai ter que ser aí, é pura bucha, velho. Só bati do lado direito aí. E lacra no 90 também, não faço isso. Como teve a batida, daí o scanner jogou toda a pista da esquerda. Tem que jogar pra direita pra poder passar isso. Tomara que não desmaia. Tinha que
tem que tirar a fadiga aqui pra hora que a gente vai jogar no comboio, porque esse trem só fica enchendo o saco. Ué, tem que estar antes. Tem um carro do lado esquerdo aí, cuidado, vê se ele for parar no meio da pista. Depois daí tem batia em ônibus parado no meio da pista, caminhão de bombeiro do lado direito. Tem que ficar do lado esquerdo aqui. O carro pegou fogo. Por a murcha aqui, quase entrou à direita ali atrás. Ai, fadiga não me incomoda não. É bom que faz parte. A gente vai descansando aí, faz parte do trabalho. O carro entrou na minha frente aqui, velho. Passando de boa o carro, entra aí. Chapou o carro. Aí é pressão, hein, fi. Zoou 1% minha roda aqui. Carro voou pro lado, o ônibus voou também. Ô louco, cria, chapou o bus. Abriu passagem, eu passei no meio. Ele pegou e quase chapou ainda no primeiro. O posto pra descansar aqui, ó. Entrada à direita. Tô vendo aqui no meu mapa já. Já tô suave. Tira a fadiga, velho. Pra comboio não vira não. Pra comboio fica chato. Tem que ficar parando. Relaxa aí, cria. Relaxa. Pronto, já tomei um café, tá liberado. Para do lado esquerdo aqui, meu, ó. Que é o Lindomar, para no meio aqui, a gente bate uma chapa aqui no posto. Ah não, o Lindomar tá do lado de lá, vambora. Então bora, base. Bora, Lindoma. Pisca aí na direita e espera o Igor. Polícia tá dando um baculejo no cara ali na frente, fica aqui atrás. Oh, não precisa parar não. Atropelei a polícia, hein? Não, pegou.
tô lacrado no 90, agora que deu uma diminuída. Carregar rolo de grama aqui na República Tcheca, senão a economia não vai pra frente. Alguma coisa aqui, não chegou, não entendi não, portuário. Pega a saída direita, câmbio. Vai, entra aí. Concluída com sucesso. Partiu. Bora, bora, bora. Thank you.
lasanha macarronada com tomate. Fazer ketchup. Partiu Polônia. Bem-vindo à Polônia. Vai já da real. Olha um monte de drone aí em cima. Só os corvos aí. Vai, pura bucha, tá indo aonde? Câmara externa, pura bucha. Tava olhando de fora pra ver se você tava vindo, cara. Trem foi tenso aqui agora, 18%, sabe? Um rápido de arraia aí.
Obrigado. Você parou, engavetou aí, vocês fizeram só a zoeira. Não vou nem falar da galera que faz busão levantar pro ar. Deu uma agarrada, mas já desgarrou, você consegue passar e fica.
porta. Legal, né? Muito sério. Rael, chegou no pedágio aí pra descansar já. Vamos descansar no posto ali na frente. Beleza, plaquinha de 200 metros pro posto. Sair porque o posto é pequenininho, daí dá pra vocês parar.
tem que pegar a direita ali, Lindomar, fica esperto. Tá, ok. Esperto aqui na frente tá na construção, tem que ficar à esquerda aí. Construção tá do lado direito ou do lado esquerdo? Tá do lado direito, fica na esquerda.
rapidão aqui, lacrado. Tô nem acelerando. Esquerda aí.